Um conflito que apontava para uma rápida resolução já dura 6 meses e não dá sinais de que acabará tão cedo. O que parecia ser uma operação relâmpago resultou em uma guerra clássica entre Ucrânia e Rússia. E o pior, sem sinais de que vai terminar em breve. As duas partes têm sofrido grandes perdas humanas e materiais, sem que nenhuma pareça disposta a um cessar-fogo ou a diálogos de paz. Os ucranianos tentam emplacar uma narrativa que o conflito é uma luta existencial para defender a nação, considerada por Putin uma falácia histórica. Putin apresentou o conflito como parte da resistência da Rússia à expansão da Organização do Tratado do Atlântico Norte, o que torna inaceitável qualquer noção de derrota. O apoio da Europa e dos Estados Unidos com armamento e inteligência tem permitido às forças ucranianas resistir, se não deter, o avanço russo nos Donbás e na costa do Mar Negro. Mas esse ritmo também tem permitido à Rússia consolidar as posições nestas áreas, apoiando-se certamente em uma presença militar fortalecida na Crimeia desde a anexação em 2014. A iminente chegada do inverno vai colocar à prova a determinação dos ucranianos, especialmente se sofrerem restrições severas no fornecimento de energia e mais gente for forçada a abandonar as casas. Moscou parece decidida a pagar o preço de uma longa guerra de desgaste. Os aliados ocidentais da Ucrânia têm tentado estrangular a economia russa e reduziram drasticamente as compras de petróleo e gás, com sanções que restringiram as importações de produtos russos e obrigaram muitas empresas a deixar o país. Apesar disso, as receitas das exportações da Rússia cresceram desde o início do conflito. De acordo com especialistas, se o conflito adentrar o inverno e o ano que vem, o futuro vai depender da manutenção do apoio ocidental a Kiev, sujeito ao impacto que o conflito tem causado nas famílias na forma de uma inflação elevada.